Secretário de Estado do Assunto Toponimia na Organização Urbana Hamutuk Autoridade do Município Díli, Taka Stiker ba Kamioneta Raut Lixu Atus Ida iha Capital Díli. Secretário de Estado do Assunto Toponimia na Organização Urbana Germano Santa Brites informa Stiker nebe Taka ba Kamioneta hode controla sira ne serviço diário e treino atu nebe le foto Lixu nebe comunidade sira produz cada loro tamane husu ba trabalhador Raut Lixu sira Atur bele Raut Lixu nebe loza sinesira produz no tau e loza oi. É a autoridade, para o ensato organiza careta ser de tema. Agora já dá um interreta aumento dos 50, bata 50 sacos. Então com muito careta neto senhor. Trabalhador, companhia tem a obrigação de preparar luvas, máscara, rompe, o chapéu. Trabalhador Cira, minha obrigação, ato controla, camineta Cernebema, cadeira, ele tem grau de sonho. Alarma, alarei ela. Se você não alarei ela, alarma, alarei ela. Do que então você irá barrar o broker de coto, para o Cina Cernefoia, sai criar o vacina, loja boa Cina, para depois, que estão 2 dólares, 3 dólares, para depois de coto, que é uma colher aí, de boa Cina. Alá, pois, não é da net. Tinha coto, carona, tiara, caloruca, é uma lava de serviço, né, e cara, é uma bala. Presidente da Autoridade do Município Díli, Gregório Saldanha, Russo, autoridades Suco Sira e Díli, atu orienta a comunidade Sira Sueli Sutuir Horas Nebe Fossai, nuna parte de saneamento no trabalhador Sira Bele Raut. Além nessa, coordena a companhia Sira, atu Bele Sosa Equipamento, onde assegura trabalhador Sira na vida e a serviço limpeza Zanian. Circular, se eu tenho um ralo, como tu pretendo, eu também dirijo a atividade comunitária Sira. A tarefa controla, se eu tenho. Comunidade Sira, horário por saída, cala para cá, sua lixo, loura na velha, exceto pela sua para uma forte. Mas bem, a gente vai bem, fora ia circular, galera, uma velha, mas só loura ia a ponto, sirva ali do lixo, só cala. Kamioneta Atusida na Bela Raut Lixu, se a operação tuir horas no loura na Bela Companhia Lima, o governo estabelece ona. Manuel Alves, Lucas da Costa, RTTL. Atu retan informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, va media social, siraseluk.